Bem-vindo ao canal Tudo Pela Fama, eu sou Andresa Reis e vou compartilhar tudo o que está acontecendo na internet com os famosos e nos reality shows. Todos os babados, tretas, você encontra aqui de forma rápida, prática, em tempo real, resumida, de 5 minutos. No máximo, você fica sabendo aqui de todos os babados e novidades que tem por aí. Fofoca que você quer é fofoca que eu vou te contar. Cheguei, sente aí para ficar atualizado de todos os babados que tá rolando por aí. E olha só, minha gente, parece que realmente é oficial. Tudo indica, né, que tá se enrolando algo, é real. E eu vou contar todos os detalhes por que que eu tô contando isso pra você. Primeiro, né, porque saiu aí em um site e aí, né, me enviaram, me mandaram essa postagem aí e eu vou trazer aqui para vocês. Tudo indica que realmente, tudo indica, tá, minha gente? Eu não tô afirmando nada, só tô passando para vocês o que eu vi ali em um site de fofoca, em uma página de fofoca, que a Carla Dias e o Felipe Beccari teria assumido o romance para família e amigos próximos. E aí, minha gente, será mesmo? Bom, eu vou contar todos os detalhes para você já já, mas claro que antes eu preciso fazer uma perguntinha para você. E aí, já se inscreveu aqui no canal? Se não se inscreveu, se inscreve. Ativa o sininho para receber as notificações de vídeo novo. Todos os dias tem vídeo novo aqui no canal. Lembrando que em breve teremos cobertura completa do BBB 22. Aqui no canal Tudo Pela Fama você vai encontrar vídeos exclusivos da casa mais vigiada do Brasil. E é isso aí, já fique ligadinhos que só vai ter novidades por aqui. Mas vamos voltar a falar desse assunto, minha gente. Pois é, me mandaram aqui, né, um print onde mostra que a Carla Dias e o Felipe Beccari teriam aí assumido já o relacionamento para a família deles e amigos íntimos dele. Claro que já surgiu várias, digamos que coincidências, né? Sobre os dois estarem juntos, o cachorro do Beckley foi visto na casa da Carla Dias, no apartamento novo dela. Muita gente disse que uns stories que ela gravou com a Poco escutaram a voz dele e tudo mais. Então já vem rolando aí coincidências, muita coisa iguais, assim, há vários dias, né? Muita coincidência mesmo. Então aí alguns fãs já tinham praticamente certeza. E depois dessa postagem aí que saiu, aí é que eles estão ainda com mais certeza que realmente tá rolando algo. E lá nos comentários, né, surgiu aí vários outros, dizendo, uns não concordam muito com o relacionamento, porque diz que o Felipe não sei o que e tal. Outros já shippam bastante o casal, diz que ela merece ser muito feliz e tudo mais. E assim, surgiu vários comentários, divisão de opiniões, porque em todo relacionamento tem isso. Uns concordam, uns não concordam, uns gostam, outros não gostam. Mas a maioria desejando aí felicidade e outros dizendo que sim, que tem certeza que eles estão namorando, que tá rolando algo entre eles, porque é muita coincidência para duas pessoas, né? Então, como diz. Parece que tudo indica que está rolando algo assim entre eles. E eu pergunto para você, e aí você shippa Carla Dias e Felipe Beccari? Você gostou aí do novo casal? Deixa aqui seu comentário, sua opinião, o que você acha aí do novo então casal, né? Não sabemos ao certo, afinal ela não assumiu em público, mas pelo que tudo indica, já tá aí tudo certo entre amigos, né? E família. Então vamos aguardar os próximos spoilers.